Fala aí, galera, beleza? L Fernando Gamer aqui para mais gameplay, trazendo para vocês aí mais uma jogatina de BF. Bom, galera, conforme prometi para vocês, trazendo essa jogatina aqui, Operação Surto, mapa da comunidade aí, que foi criado aí por vários jogadores aí, nem sei como é que funciona direito. E é isso aí. Ó, já até fiz uma camuflagem, fiz não. Coloquei uma camuflagem da hora aqui, ó, pra nós jogar. Vou jogar de AEK 971 com supressão. Vou puxar aqui também pra sacar de secundária M19. Se acabar as balas da AEK, segura a M19 cantando alto, hein? Meter bala nos caras. E joguei também uma. Como é que chama aqui? O acessório lanterna. Tá, ó, como que ela tá da hora, ó. Minha M1911. Que delícia. E aqui também tem a minha AEK, que eu deixei ela assim, ó, pra vocês, ó. No esquema da jogatina aí, ó. Do mapa, ó. Igualzinho, tá no mapa. A camuflagem combinando com a roupa. Tudo combinando aí, ó. Ó, que louco, nós vai jogar. E é isso aí, ó. E também tô me jogando com kit médico, mochila. Coloquei aqui melhorias de campo defensivo. A faca tanto e aqui tá de boa. Tá aí o desfibrilador. É isso aí, tá? E vamos jogar aqui, vamos ver o que vai dar. E espero que vocês gostem aí desse vídeo aí que eu já tava para trazer já desde quando lançou, mas devido à correria. E é isso aí, vamos que vamos até o final do ano, vídeo até umas horas, hein? Vamos ver como é que tá aqui no mapa, ó. Tamo ganhando. Mas vamos nascer aqui, ó. Nascer na Charlie. Vamos ver como é que tá aqui, ó. As costas. Pera aí, as costas. Tem cara ali, já caiu um. Caiu duro. Ai, vamos correr aqui, ó. Nossa, nem vi, galera. Tava nas minhas costas, ele também tá de supressão, parece. Ah, não. Tá de cano padrão. E é isso aí. Vamos que vamos. Comecei morrendo. Ah, cheguei no nível 64, hein? Vamos desligar aqui a parada, ó. Tem um cara aqui, ó, vindo aqui na esquerda. Já estão indo lá matar ele. Ah lá, lá embaixo, ó. Oh. Vamos morrer, ó, de novo no mesmo lugar, ó. Tá, tem cara ali, tem cara ali. Tá bonito demais esse mapa, galera. Olha lá, ó. Putz, tem um cara aqui vindo aqui, ó. Aê, vamos defender. Tem uma par de cara ali, ó, subindo aqui, ó. Eu joguei bem pouco ainda nesse mapa. Tá sensacional, galera. Ah, então, eu cheguei no nível 64. Tô com o meu KD positivo, pra quem não sabe. A diferença de 100 kills só. E é isso aí, vamos salvar o cara aqui. Vai, filho. Ele não aceitou, não aceitou. Cusão. Ali, ó, ó. Aqui, ó. Vamos matar ele aqui, ó. Vamos salvar o cabra aqui. Vamos dar a cobertura. Ó. Eu vi neguinho aqui, ó. Vamos jogar granito ali. Vamos descer, que o bicho tá pegando aqui, ó. Tem uma par de cara junto. Vamos aqui defender, ó lá. Opa. Cura de pelotão. Vamos ver ali. Tem um cara ali, ó. Tem um cara ali, ó. Segura. Eu já tava preparando a cura pra nós aqui. E é isso aí. Tiroteio. Ah, cataram a gente, ó. Nem vi esse maluco chegando. Eu me lembro desse mapa aqui. Tipo. Vietnã, alguma coisa parecida. Tá muito bonito. Daqui a pouco. Ó, que lindo, ó, galera. Ó, que lindo. Tá muito bonito. Se liga, olha os detalhes. Tá show, né? Não se esqueça aí de ajudar na divulgação do vídeo do canal. Aquele gostei pra nós. Vamos jogar um granito ali. O cara deu a volta aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar ele por aqui. Ó, tá vindo ali embaixo, ali, ó. Na nossa direção. Aqui, ó. Ó, a maciota. Ali, ó. Ai, corno. Morre. Aê, trouxa. Vamos aqui, é nóis. Vamos segurar, vamos olhar no mapa.
Os passarinhos cantando. As andorinhas voltaram. E eu também voltei. Olha lá. Ah, mataram, baixa. Vamos pro objetivo. Tá vindo um tanque aqui embaixo, na esquerda. Deixa eu ver. Vamos descer. Vamos descer aqui, que ainda não gravei ainda os picos ainda aqui. Na delta. Colando junto. Chegando, arregaçando. Que nem o Rambo. Cadê? Ah, nível 64, diferença aí do meu KD tá positivo. Olha lá. Uia. Morre, filho. Mataram. Meu KD, galera, tá de positivo. Ali, ó. Já mataram. Acho que é 150 kills eu tô positivo. Sobe aí, pô. Tá. Eu vou... Vamos que vamos. Não se esqueça aí pra ajudar na divulgação do vídeo do canal. Às vezes o pessoal assiste aí e acaba esquecendo de dar aquele like pra nós. Dá aquele gosteizinho aí pra nós aí, que ajuda muito. Vamos embora. Não tá pegando nada aqui. Deixa eu ver como é que tá no minimapa aqui. Vamos encostar aqui. Pra gente olhar como é que tá. Ó, tem gente descendo aí, ó. Descendo o morro. Olha lá. Olha lá, ali, ó. Aqui na frente, ó. Vamos colar aqui. Tem uns caras chegando aqui, ó. Vem na esquina, de esquina lá, uma ciota. Já mataram. Ó, que delícia. Ui, que delícia. Mataram a pistolinha? Ah, não. Tinha pouca munição na minha arma. Quem é que vai salvar nós aí? Vamos ver quantas kills. 4/2, galera. É isso aí. Vamos nascer aqui, que o bicho tá gostoso aqui, ó. Na delta. Vixe. Vai, vamos. Vamos defender, não vamos deixar os caras colar, não. Ali, ó. Aê, matamos de longe. Supressão embaçada matar de longe, hein, galera. Tem um cara aqui, ó. Ai, caralho. Puta que pariu. 5/3, tá bom, tamo positivo. O importante é tá positivo. Eu não consigo deixar mais meu KD mais positivo. A diferença, galera, porque não dá pra jogar todo dia, tá ligado? Tá embaçado. Cadê? Olha lá, veio pelas costas. É que a gente começa assim na jogatina. Não começamos do início, assim, tipo, quando começa cada um no seu lado. Aí eu fico meio perdido. Mas não é desculpa também, não. Vamos ver aqui nossa equipe. Vamos colocar na Bravo aqui. 5/5. Ó, aqui, ó. Vamos colar aqui. Tá em combate. Vamos nascer com esse maluco aqui. Ah, vamos descer. Tem cara aqui, ó. Vamos pegar esse cara aqui, ó. Ali, ó. Morre, cara. Olha, não morreu, galera. Vamos correr. Ah, embaçado, hein, galera. Consegui matar o cara lá. Ó, tem uma para aqui na nossa frente, ó. Tá coisa de 50 metros. Eu vi aqui. É de olho na tela e de olho no minimapa. Ó. Catara. Acabou de nascer esse corno. Olha o nível dele, 115. Deve nem meter. E é isso aí, vamos que vamos. Vou nascer aqui. Vamos descer o morro. A ladeira aqui, ó. Deita, porra. É. Oi, caralho. Quase morremos, hein. Tem cara vindo aqui. Cara vindo aqui, calma aí. Vou sentar aqui, pera aí que eu vou salvar os caras. Ai, porra. Deita, corno. Vamos salvar. Não vai dar. Olha, quase. Aí, ó, 47. Ajuda de eliminação. Salva nós. Aê, valeu. Obrigado.
Vamos aqui que o bagulho tá pegando aqui, ó. Vai subir, gente. Vai subir, vai subir, vai subir. Vai subir. Aí, na cabeça, no coco. Tiro no coco. Mais um. Deita mais um. Pra nós. Ó o barulho do helicóptero chegando. Aqui, ó. Na frente aí. Aí na frente, na frente. Tá vindo gente aí, aqui na esquerda. Na esquerda. O bicho tá pegando, hein, galera. Gostoso esse. Opa, opa. Vindo na direita, subindo o morro. Aqui tem, aqui tem, aqui tem, aqui tem, aqui tem. Aqui tem, aqui tem. Aqui tem neguinho aqui. Oi. Oi. Mais um, deita, papai. Tô subindo, tô subindo. Tem 105 munições. Mais um pra nós. Aqui na pistolinha. Cadê, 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 cadê? Ai, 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 que delícia. Cadê? Puta que pariu. Aê, ajuda a eliminação. Quantos já foram pra nós? Vamos descer, descer, descer. Vamos dominar aqui pra gente seguir em frente. Opa, tem cara vindo aqui à esquerda. De olho no peixe, de olho no gato, hein, galera. Aê, já foi. Olha lá, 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 lá em cima, tá vindo gente ali, ó. Aqui é zica pra nós. Ganhamos o mapa. Deixa eu olhar aqui agora. Opa, pera aí. A gente tem que ir pra frente. É, vamos aqui, ó. Vamos mirar aqui. Bora lá pro alfa. Mirando pra esquerda aqui mesmo. Ô, caramba. Pra lá. À esquerda. É isso aí, tamo no lugar certo, hein? Vamos que vamos. Bom, galera, vamos voltando aqui no áudio aqui. Tinha dado uma cortada aqui que teve uma interferência aqui da minha filhota aqui, da minha esposa. E é nóis. Voltando com tudo. Ah, já chegamos no objetivo, beleza. Olha, eita. Oh. Preciso de munição, cadê? Preciso de mais munição. Quantos a gente matou lá? Opa, peraí. Vamos ver quantos a gente já matou. 12/6, dobramos, hein? Positivo. E é isso aí. E vamos que vamos lá pra Bravo. Descendo com tudo. Tá lotado de gente lá. Vamos ver aqui. Virando aqui. Ó, aqui o bicho tá pegando, hein? Vamos aqui, ó. Dominando, hein? Tem gente aqui. Ah lá, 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 tá vindo um... Vixe, Maria. Vixe, não. Vai ter que sobrar bala, hein. Aê, aê. Tá, beleza. Vamos ficar aqui. Não pode dar a volta na gente. Ah, era um ou era outro. Tinha que matar esse primeiro. Ah, galera, foi mal aí. Não deu pra segurar ele, hein? 13/6 tá ótimo. 13/7 com esse, né? Vamos lá. Uma cena brava aqui que o bicho tá pegando aqui de novo, hein? Tamo ganhando, hein? 500 tickets. Por isso que eu tô jogando bem. É, ajuda também jogar com um time bom, né? Tô chegando aqui, ó. Arregaçando tudo. Ó, double kill. Foi? Foi double kill, galera. Joga granito também. Chupa. Chupa, papai. Vamos deitar aqui, ó. Ficar baixinho aqui. Vamos na maciota aqui, encostadinho. Segura aí. É nóis. Nossa, aqui foi show, hein? Certinho, hein? Certinho. Pena que eu não consigo contato com os jogadores aqui. E tamo... Ó, jogamos bem, hein? 15/7. Que beleza. Arregaçamos.
Charlie tá beleza. Deixa eu ver aqui. Vamos pra Delta, né? É as costas, pô. Pra lá. Delta esquerda aqui. É isso aqui, mais um pouquinho pra lá. É isso aí. Reto. Descendo reto, olhando no mapa. É que o meu minimapa eu deixei bem pequenininho. Só eu vejo, vocês veem bem diferente, né? Só pra pegar uns detalhes aí, que fica bem mais nítido. Ó, tem um corno aqui, um arrombado ali. Vamos pegar eles ali, ó. Aê, ajudamos em supressão. Vamos pegar aqui, ó, na frente. Ixi, vai morrer. Vamos lá, Delta. Vamos ganhar agora essa rodada, hein, galera? Não se esqueça aí, galera, de compartilhar o vídeo. Quem é novo no canal, seja muito bem-vindo. Deixa aquele gostei, aquele favorito pra nós. Ajuda muito na divulgação do vídeo. Opa, zigue-zague. Defende aqui. Vamos ver o que tá pegando. E é isso aí, galera. Muito obrigado aí. Olha lá. Olha lá. Ui. Deita aqui. Vamos morrer, não. Ah, não deu. Eu tinha mudado pra rajada. Rajada não, tiro único. Por isso que eu morri. Eu ia morrer esse cara aí, hein? Ele me matou duas vezes. Mas tá ótimo. Opa, apertei sem querer aqui. E vamos nascer aqui na Charlie. Vamos tentar dominar a Delta lá de novo. Tá no caminho certo? Pra direita. É, direita é isso aí. Pra lá. Vamos lá. Vambora, vai! Vai, vamos. Beleza, cadê? Vai. Aqui, ó. Aqui na frente. Vamos pegar um aqui, ó. Aqui. Cadê? Mais um pra nós. Vou matar. Ai, matamos mais um. Ui! Esqueci de mudar, tirar o tiro único. Perderam. É nóis, galera. Então não se esqueça aí de dar aquele gostei pra nós. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos quem chegou até aqui no finalzinho do vídeo. Valeu aí, um abraço a todos. Fui!